e a vida foi. E é assim e não melhora. Esforço inútil, crê, tudo é ilusão. Quantos não cismam nisso, mesmo a esta hora, com uma taça ou um punhal na mão? Mas a arte, o lar, um filho, António, embora quimeras, sonhos, bolas de sabão, e a tortura do além, e quem lá mora, isso é, talvez, minha única aflição. Toda a dor pode suportar-se, toda, mesmo a da noiva, morta em plena boda, que por mortalha leva essa que traz. Mas uma não, é a dor do pensamento. Ai, quem me dera entrar nesse convento que há além da morte e que se chama a paz.